in the fire, man, I'm too hot. Make a dragon wanna retire, man, I'm too hot. Say my name, you know who I am, I'm too hot. And my band bought that money, break it down. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Cause Uptown Funk don't give it to you. Beleza? Tá legal que você me trazendo mais um vídeo pra vocês. Dessa vez, pessoal, eu vim aqui trazer esse mini vlog meio que falando do último episódio de Force Books. E quero dizer que dia 24 foi meu aniversário, né? E eu ganhei um mega presente da hora. Na verdade, eu ganhei vários presentes aí dos meus parentes, só que esse foi especial, porque veio de uns inscritos, né? Veio de alguns dos inscritos aí. E foi muito foda, cara, eu fiquei muito impressionado e emocionado. Eu falei, nossa, cara, eu nunca acreditei assim que um dia alguém ia me dar um presente desses. Sim, cara, impressionado pela criatividade deles ao fazer esse rap. Eles fizeram esse rap inspirado em Force Bugs. Então eles assistiram os vídeos aí de Force Bugs e decidiram gravar esse vídeo que eu achei muito top, muito legal, né? Foi feito aí por crianças e eu quero mostrar ele pra vocês. Se liga. Se liga. Hoje eu vim falar de um HQ. Quem estou falando? Você, Bugzy. Joy, Peter e Kinin. É um trio poderoso. Mas não se engane, meu amigo. Os androides não vão nos parar, porque a força tá do nosso lado. Vamos continuar. E depois, no torneio, vamos entrar. Para ver. Nossos filhos lutar. Mas no meio do torneio, o imprevisto aconteceu. Chegando lá, era o dragão. E o criado fazendo de hoje. E Peter lutar para a terra de salvar morrendo, fazendo seu filho chorar. E o terceiro nível de Peter nem usar, mas o dragão e o criador se fudiu. Só assim ele matou Joy, Peter e Liu. Lá no submundo, o Liu quis ajudar. Treinou, voltou para a terra. Vamos lá. Joy, Peter e Liu vão ajudar. E com certeza, a vitória será. Assim, vamos ver no canal Telextreme, você quiser. Assim, vamos ver no canal Telextreme, você quiser. Assim, vamos ver no canal Telextreme, você quiser. Se você é um fodinho, se inscreve, dá joinha. Se você é um fodão, tamo junto, meu irmão. Galera, esse foi o vídeo, eu achei muito bacana mesmo, espero que vocês gostem. E vamos logo pro Force Boost, que já tá demorando demais, sem mais delongas. Eu quero agradecer demais, demais, esses rapazinhos que fizeram, né? Eles já conversaram comigo. Se vocês também quiserem conversar comigo, vocês vão na página aí na descrição, página Taylor Extreme. Vocês podem mandar mensagem pra mim lá, eu respondo todo mundo tranquilamente. Podem mandar o que vocês quiserem, perguntas, né? Podem mandar presentes igual esse aí, né? Você pode mandar também. E eu quero dizer também, agradecer demais esse vídeo que vocês fizeram, ficou muito legal, foi um dos melhores presentes que eu já recebi na minha vida. Então, fique por dentro e bora pro último episódio de Force Bugs. Vamos lá! Então, pessoas lindas do meu coração, vamos aqui voltar pro último episódio de Force Bugs. Vocês viram que aqui mudou um pouco a iluminação, né, pessoal? Agora não preciso mais ficar acendendo a luz, que agora eu improvisei uma iluminação para os vídeos ficar um pouco melhor para vocês, né? Eu ainda não tenho aqueles equipamentos 100%, mas já melhorou muito, olha só, pessoal. Agora não aparece nem mais a sombra da câmera que ficava aqui assim, né? Olha só, hardcore. Então bora lá, pessoal. Um poder único. Dragão será vencido? Então vamos lá. Aqui a gente viu que o Peter tinha dado uma surra, né, no dragão e levou também umas porradas, né? Então aqui já começa... O último capítulo já começa aqui com o Peter levando uma surra feia do dragão. Ah, buf, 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 buf. Todos esses voltinhos aqui, ó, são socos, né? São socos que o Peter tá levando. Ele caiu no chão ali, cuspiu um pouco de sangue. Agora, um só golpe. Você morrerá. Nunca. Buf, meu Deus do céu. Buf, mais um soco na cabeça ali. As costas dele tá rasgada. E o dragão caiu ali na terra fazendo aquele rastrão assim no chão.
acertou o alvo, que é a cabeça. Olha só, pessoal, uma coisa que eu deixei bem destacado no mundo dos insetos é: se você acertar a cabeça na nuca, né, na parte da nuca, assim, pá, aqui, qualquer parte aqui da cabeça aqui, é fatality, tipo, tordou o cara, né? Acertou o alvo, que é a cabeça. A hora é essa, cega. Aí o Kenny tá bem assim: ora, ora do quê? Meu Deus, o que que tá acontecendo? Deixa eu ver. Haha, ainda está aqui. Olha só, mano, ele tinha alguma coisa escondida ali na mão. Ele tá todo ferrado ali, ó. Isso daqui não é as tripas dele não, pessoal. Isso aqui é sangue mesmo. Hora de crescer, bolinha, o Peter falou, né? Aí tá ali crescendo, olha só, como se fosse um Ardin Kidama, mas ela é uma bolinha que fica na mão e eles deixam guardada como se fosse uma bolinha de gude, só que é todo o poder, é vários poderes compactados numa bolinha. Então quando eles estoura, ela cresce, entendeu? Ah, droga! Buf! Olha só, o Joey apareceu e segurou o dragão. Lance, cega! Ok, a hora é essa. Kinlin, o Liu falando. Hã? Sugue a minha energia para ajudar o papai. Não, Liu. Você pode morrer. Na verdade, não era para estar falando. Sugue logo, antes que eu morra. Ah. Não, Liu. Você vai morrer. E quem morre duas vezes não tem mais vida. Todos nós vamos sentir falta de você. Sugando ou não, eu morrerei. Não importa se eu não voltar mais. Apesar de tudo, vai ficar a minha lenda. Ah. Tuts. Ih, rapaz, o que, que aconteceu? Liu, não, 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 não! Agora! Ixi, ele lançou? Ah, não é uma bola, é tipo uma labareda de energia, né? Ele sumiu, o dragão. Droga! Teleportou? Vixe, o Peter lançou, o dragão sumiu ali dos braços do Joey e tava indo na direção do Joey, não sei se acertou, hein? Deu errado! O dragão apareceu. Aí o Peter ali, olha só isso aqui, hein? Ih, o que que vai dar? Oh my God, que cena forte. Arrgh. Partiu o dragão no meio. Meu Deus, que cena horrível. E quem fez isso? O Joey. Golpe perfeito, partiu no meio. Quem foi tão rápido para dar o golpe da piedade? O golpe da piedade, ele realmente parte membros, né? Ele decepa membros. Pessoal, se vocês estiverem achando as cenas, as imagens assim muito fortes, né? Vocês avisam aí nos comentários que eu evito gravar assim, entendeu? Porque às vezes tem crianças aí que são, né? Que não gostam muito de ver, então. Olha só, tá ali as mãos todas sujas de sangue, Joey. Tá ali, ó, olha lá, o rabo decepado. Ok, hora do último golpe. Só depende de você, cega. Ok, poder A não deu, então poder B. Ele tá ali partido no meio. Oh, hora de morrer totalmente, final, dragão. Aí tá ali. Que poder! O Kenny falou, olha só, tá erguendo ali agora. Agora vai ser uma Genkidama mesmo. Igualzinho do Dragon Ball. Que estranho, olha só, isso aqui já é lá no lado fraco da Terra, né? Que, o quê? Esse vento que só falta levar a gente, um vento muito forte, olha só, tem um helicóptero ali, vários prédios destruídos ali pelo dragão. E tá ali agora se formando uma grande bola. E o dragão ali, cara, sem um pedaço do rabo, sem as pernas, deu um soquete ali na boca do Joey. O seu tá guardado e buf, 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 buf. O dragão sem as pernas ainda tava lutando com o Joey. Mesmo sem as pernas, ele luta. Bom, já está quase a lançar. Uma grande bola amarela ali, hein. Olha só, tem um golpe sônico aqui na bochecha do dragão e tá preparando uma grande bola aí. Psh, torou mais um braço do dragão. Vixe, gente. Ei, tô aqui. O dragão tá ali e o Joey armou uma armadilha lascada pro dragão. O dragão foi pra boca do lobo e tá vindo aquela grande bola agora na direção do dragão. Bye bye, armadilha. Aí tá ali triturando ele, né? Torrando o bicho, olha lá. Aí ali tá a grande bola e ele virou em poeira, né? Virou poeira cósmica ali. Yes! Vocês dois conseguiram, mas o Liu não. E o dragão e o Joey estão ali. Ah, o que aconteceu? Ele morreu. Lamento, olha lá, tá ali o corpo, né? E olha só, enquanto eles estão vendo o corpo do Liu, tem alguma coisa acontecendo aqui, né? Droga! Duas vezes? Deixa, eu cuido disso depois. Por que depois e não agora? Você tá louco? Depois por que disso? Nasceu da cauda das pernas, nasceu um dragão novo. Aí começou a luta. Buf! Mano a mano. Buf, buf, buf.
Bof, mordeu ali, daí o Joe, o Peter gritou, daí ele tá ali. Morra, desgraçado! Ah, mordeu também. E soco na cara, ajoelhava na cara, soco na cara, pesado na cara do Joe. Já chega, mandou uma labareda de raiva ali, virou poeira. O fim de dragão foi hoje. E o fim dessa Force Books também foi hoje. Pessoal, vocês perceberam que acabou aqui. Porque, na verdade, eu tinha parado de fazer ela, porque o caderno... Ó, se vocês perceberam, isso aqui era um caderno velho. Eu tava fazendo ela no caderno e acabou a folha do caderno. Daí, então, eu fiquei com preguiça de gravar, né? Mas eu tenho uma outra parte, né, que conta a história alguns anos depois disso aqui. Então, ali, conta o que aconteceu. Vou pegar ali pra vocês só um minuto. Olha só, pessoal, aqui está ela, Force Books Safe. Eu não sei muito bem o que significa, mas é Sparking Advanced Future, né? É o futuro avançado, né? Uma coisa assim. E o vilão dessa vez se chama Thunderbolt, né? 20 anos depois da a última luta, né? A luta contra dragão. Olha, aqui tá aqui o Peter, a minha assinatura ali. E essa historinha aqui foi de 2012, dia 26/11/2012. E... olha só, 20 anos depois da última luta contra o dragão, houve alegria, por enquanto. Blum. Então, pessoal, no próximo episódio, se vocês quiserem que eu traga essa aqui, eu vou estar trazendo, que é a continuação dessa aqui. Beleza? Vocês vão ver o que aconteceu com o Leo e o que realmente aconteceu com o Peter. Na verdade, não falo o que aconteceu com o Leo. Aqui já mostra o Leo vivo, olha só. Ele já tá vivo aqui, já não tinha acontecido nada assim de tão grave, olha só. Não tinha acontecido assim, ele não tinha morrido, né? Mas, pessoal, eu vou estar trazendo ela num próximo vídeo. Vocês comentem aí se vocês querem que eu traga ela, né? Só vocês comentarem aí Force Bug Safe ou escreva Thunderbolt aí que eu vou estar sabendo o que é, beleza? Então, se vemos no próximo vídeo... Nossa, travei. Se vemos no próximo vídeo e falou. Beijos.